Não pule esse vídeo, ele pode salvar a sua vida. Meu nome é Adriana Lu, em 2018 eu sofri um acidente na minha cozinha que me deixou com 40% do meu corpo queimado. E nesse vídeo eu vou te ensinar como evitar que isso aconteça com você. Se for cozinhar com óleos ou gorduras, não deixe a panela sozinha. Panela sozinha, fogo na E cozinha. se a sua panela pegar fogo, Não jogue água. lembre-se, a combinação de água com óleo fervente é igual a fogo. Tudo explode. Nem pense em mover essa panela, porque o conteúdo quente pode cair em você e te queimar. E como que eu apago esse fogo? Primeiro você vai desligar o fogão e fechar o registro do Então, gás. a melhor forma de apagar esse fogo é tampando a panela. Se a tampa não estiver próxima, encharque um pano ou uma toalha e use ele para tampar. Depois é só deixar essa panela esfriar. E não deixe objetos que queimem facilmente ou que sejam inflamáveis perto do fogão. Cozinhe sempre com o cabo da panela para dentro e de preferência na boca de trás para ter certeza que não vai cair nem em você ou em alguma criança da sua casa. Parece bobo, mas não é. Compartilhe esse vídeo para que ele atinja o máximo de pessoas possível e evite mais acidentes como esses.